Olá, cooperados, estudantes e produtores rurais. Estamos aqui na Fazenda Experimental da FUNCEP, preparando o campo para o 15º Encontro Tecnológico do Milho, que acontece neste sábado, dia 26 de fevereiro. Juntamente com os nossos parceiros, estamos organizando os preparativos finais para este importante evento, que apresentará as inovações tecnológicas do milho, através das demonstrações de novas variedades e explicações técnicas. Milagro, mais uma vez presente no Encontro Tecnológico do Milho. A Trau Nutrition estará presente em parceria com a fábrica de rações da Coopa. Fertilizantes Eringia, pelo segundo ano presente no Encontro Tecnológico do Milho. Venha nos prestigiar. Contaremos ainda com a parceria da LG Sementes, KWS, Pioneer e Negreira.